eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. Então arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal, galerinha, e também ativa o sininho, porque olha essa skin, galerinha, olha essa skin. Então se você esquece a skin, vamos tentar bater uma meta de 5 mil likes, galera, que se a gente bater, eu vou dar essa skin pra vocês, beleza? Então é isso aí, se inscreve no canal, manda pros amigos e é nóis, demorou, galera? Então é isso aí, amo vocês, fiquem com o vídeo. Ai, não tô gostando muito dessa ideia do tio Sasuke de voltar pra agora. Ai, meu Deus do céu, fui tentar fazer uma coisa lá e ninguém me obedeceu. Tio Sasuke! Oi, oi, oi! Eu acabei de encontrar alguns ninjas e eu dei ordem pra eles, eles riram na minha cara. Lógico, você é louco. Eu sou o Hokage dessa vila. Não é Hokage aqui ainda. Ah, pera. Seu pai é Hokage aqui ainda. Pera, quer dizer então que eu não tenho nenhuma autoridade aqui? Não, basicamente você é o Boruto de sempre. Basicamente eu sou aquele Boruto chato que gritava, que fazia... É, é. Eu quase voltei pra essa época ainda, sabia? Você não seria capaz de fazer uma coisa... Quase eu ia voltar de quando você era criança ainda. Você ia ficar louco? Eu ia ser uma criança! Ah, fazer o quê? Ia ser melhor pra gente treinar e ter uma estratégia boa, porque você teria a memória. Tá, mas você sabe que agora a gente não vai ter nenhuma autoridade sobre ninguém, a gente não é mais os Kages. Isso é bom, porque a gente não vai ser o destaque, entendeu? Tá, mas e se a gente precisar de alguém, tipo, mandar mensagem pras outras vilas, fazer alguma coisa, tipo, chamar, pegar um exército, o que a gente vai fazer? Já falei, a gente não pode dar destaque, a gente já tem uma super força com a gente. Certo. E se a gente treinar com o Saruto, o pessoal, em segredo, a gente... Isso que a gente não pode fazer, destaque. Se a gente deixar destaque, vai acontecer a mesma coisa, só que mais cedo, os outros Otsutsukis vão quebrar a parede lá. Eles só estavam esperando, entendeu? É, eles só esperaram aquela barreira do Toneri sair, né? É, então... Tá. E se, tipo, aí eles descobrir que a gente derrotou o Momoshiki, ou a gente tem um grande poder agora, pode desencadear isso a qualquer momento, entende? Mas então, você quer que a gente não derrote o Momoshiki? Bom, por enquanto ainda não, entende? Por enquanto ainda não. Tá. É uma estratégia que eu tô bolando na minha cabeça. É, eu espero, você sabe que a gente não tem muito tempo, né? É, eu sei. Mas tem que proteger a Sarada, entende? É, mas eu não cheguei a ver ela ainda, você chegou? Pior é que eu não cheguei também, não. Tio Sasuke. O quê? Se a gente tá na época que o Kawaki destruiu a minha casa... Será que o Kawaki já sequestrou a Sarada? Talvez pode ter sido sim. Bom, a gente não pode deixar ele fazer mais coisas. A gente Você lembra onde ele mora, né? Lembro. Então quer dizer que... É isso mesmo. O Madarama... É, o Madarama nem existe, eu acho, ainda. Tio Sasuke, mas... O quê? Se eu impedir o Kawaki Kassarada, eu não vou ter o Madarama. É, lembre-se, eu sei, ele é seu filho, né? Eu considero ele um filho, eu não... Ai, você acha mesmo que a gente tá fazendo certo, que sabe quem tá nessa época? Por isso que eu falei. A gente tem que ter uma grande decisão agora, entende? Bom, muita coisa, qualquer coisinha que a gente fizer pode mudar o nosso futuro, você sabe, né? Sim, qualquer coisa que a gente tocar. Por isso a gente tem que ser cauteloso. Ei, vocês estão falhando aí em cima! Tá zoando? Não, isso... Não. A gente tava falando alto demais? Não, acho que não. É o Saruto? É, cadê ele? Saruto? O que vocês estão falando aí de futuro e tudo mais? Saruto? É, eu tava ouvindo, tava dormindo aqui, vocês me acordaram? Oi, Saruto! Filho, tudo bem? O que vocês estavam falando de futuro? Ah, é, você conseguiu dominar um pouquinho melhor o Rinnegan que eu te ensinei? É claro que eu consegui! Ah, então agora você é muito poderoso. Ah, claro, eu sou o cara mais poderoso dessa vila. Ninguém consegue contra mim, ninguém mesmo, nem vocês. É, isso é verdade, isso é verdade. Mas o que vocês estavam falando? Eu ouvi o assunto de vocês. Não, a gente tava falando sobre o roteiro de um filme que a gente vai fazer. Ah, que filme? Posso participar? Por favor, eu adoro o filme. Ai, Deus, só que vem aqui. O que?
Você esquece que ele é o Saruto idiotinho ainda, que ele é bobinho. É, eu falei, a gente aprendeu a lidar com isso, entendeu? Lembra que ele era linguarudo, ele contava pra todo mundo, né, as coisas. É, isso é verdade. O que você vai falar? Você vai contar o plano pra ele? Que eu tô querer. Ah, guarda isso! É, eu sei, tá muito adiantado pra essa época, não é? Com certeza! Tá, vamos lá. Vamos lá. É, filho, a gente tava conversando só sobre um programa de TV, não tem filme nenhum. Eu só viajei um pouco. Pera aí. Por quê? Por que que eu consigo ver com o meu Rinnegan você diferente, vovô? Não, você deve tá meio confundindo aqui, às vezes o Rinnegan é meio poderoso demais, entende? Pera aí, eu tô vendo direito isso. O quê? Calma. Eu tô vendo isso... Vovô! O quê? Você tá mais velho! Ai, que susto! É, ele tá mais velho, sim, ele é velho! Ele é um super velho! Eu sou muito velho! Meu netinho! Vocês estão muito estranhos pro meu gosto. Vocês estão escondendo alguma coisa de Saruto, mim. Saruto, você tem que treinar mais, seu Rinnegan, entendeu? Tá bom, mas eu vou ficar de olho em vocês, tá me ouvindo? Vou ficar... Quem sabe você consiga o Rinnegan dourado mais pra frente? Eu vou conseguir. Mas não se esqueça, vovô, você vai me treinar mais tarde. Ah, sim. Treinar ele, né? É naquela época dos treinamentos do Saruto. É, tio Sasuke, meu Deus. Eu achei que ele ia falar sobre o seu... Sobre a sua aparência, sabia? Não é isso. É, então. Mas só que... Só que eu acho que ele tá desconfiado de alguma coisa. Ele não é bobo, você sabe, né? Tá desconfiado, mas... a gente tá com um nível muito superior pra essa época. Então, ninguém, nem o próprio Dojutsu Supremo Universal vai conseguir enxergar a gente assim. É, então tá, e agora? O que a gente vai fazer? Vai treinar o... Bom, a gente vai falar com o Tonelli agora. Como assim? A gente vai ter que avisar ele as coisas. Ah, eu avisei as coisas pro Naruto, ele ficou meio impressionado. Mas ele vai ficar de boca fechada. O meu pai sabe dessas coisas? Sabe, ele tá novo aqui, ele não tá velho, eu esqueci. Mas ele tá novo. Então quer dizer que ele pode ajudar a gente muito agora, então? É, sim. Mas eu já dei as células pra ele, tá? Do Zetsu. Mas ele não tá velho. Não importa, pra ele não ficar velho. Mas, tá, tudo bem, vai. Vamos então pra lua conversar com o Tonelli. Meu Deus do céu, quanta coisa acontecendo de uma vez só. Tá, vem comigo, vamos. Vamos logo. Tio Sasuke. Aqui, ó. Essa é a barreira, então, que ele tá usando? É, ela é muito poderosa. Meu Deus, isso consegue realmente proteger a Terra, então. Você entende, né, agora, né? Ei, parece que ela tá resistindo por enquanto, né? Olha isso. Uhum. Lógico, eles nem tentaram tocar ainda. Eu acho que eles estão mais... Na verdade, estão menos preocupados, acho. Por enquanto. Bom, você acha que vai ser uma boa ideia conversar com ele? É, a gente tem que explicar, né, o caso. Tá. Pra ele não falar pra ninguém também. Já sentiu ele aqui atrás, né? Já, ele tá lá. Bom, eu acho melhor você ir na frente. Acho que ele não me conhece. Tonelli! Quem são você? Sasuke? Sou eu. Você tá diferente. Eu só fiquei mais velho, entende? Sasuke. O quê? Não tente mentir pra mim. Como assim? Você... Ele tem os olhos dele. Você acha que eu não consigo sentir em você? E nesse garoto também? Não pode ser. Como você descobriu tão facilmente? Bom, eu consigo sentir as frutas do poder. Então esse é o Boruto também? Ai, meu Deus, tá... Você fala ou eu falo, tio Sasuke? Deixa que eu falo. Tá bom, pode Tonelli. Falar. Oi. A gente veio do futuro. Do futuro? Mais ou menos daqui um... Mais de... 20 anos, não, 15 anos à frente. E por que o que trazem vocês aqui no meu, na minha lua? Bom, após eu destruir o Momoshiki... Eu não, né? O Boruto destruir. Pera, vocês derrotaram o Momoshiki? Sim. Tá aí. A gente tá escondendo o poder que a gente tá na gente, mas eu vou te mostrar só um pouquinho. Sinta, só um pouco. O quê? Quantas de poder são essas? É, eu sei, parece que não, mas a gente conseguiu aquela forma, você sabe, né? A proibida.
Como que vocês conseguiram isso? Como? Bom, a gente teve que fazer isso, pois você não aguentou a barreira. Como assim? Você, sem querer... Tipo, depois que a gente derrotou o Momoshiki, parece que os outros Sutsukis ficaram furiosos, entende? E eles foram atacar a Terra? É, e mesmo com isso a gente não conseguiu defender. O quê? Como? É. Como você encontrou isso? É, eu sei, é, parece uma brincadeira, mas não é. Por isso eu preciso da sua ajuda pra ficar isso em segredo, entendeu? Mas vocês sabem que vocês já erraram vindo aqui, né? É porque não tinha mais escolhas, Momoshiki. Momoshiki não, né, Tonelli? Não tinha mais escolhas, Tonelli. Não dava pra fazer mais nada lá. Bom, vocês erraram de vir falar comigo. Por quê? Porque agora, se vocês estão aqui e eu consegui sentir vocês, vocês já imaginaram quantos outros Otsutsukis atrás daquela barreira vão conseguir sentir vocês. Droga, a gente tem que sair o mais rápido possível daqui. Então quer dizer que eles vão ir mais rápido pra Terra? Não. Tonelli, qualquer coisa, se alguém perguntar, se vier alguém da barreira, você fala que isso foi algum monstro, alguma coisa. Pode ser aquele monstro lá que eu sei que vocês ficavam de olho nele. Tá, eu vou tentar disfarçar ao máximo. Só que se vocês precisarem de ajuda, me chamem. Que eu não sei se eu aguento. Tá bom, sorte. Obrigado, Tonelli. Boruto. Sasuke, a gente fez cagada de vir aqui. Vale lembrar que existe ainda a Suruta do Poder que a gente não comeu ainda, aquele monstro. Tá, vamos lá. Tá, vamos embora pra casa, vai. Ai, meu Deus do céu, quanta coisa.